malta, bem-vindos a mais um vídeo aqui da MS Redline. Hoje estou aqui com o meu amigo Leandro. Pronto, é isso, estou aqui com o meu amigo Leandro, um grande seguidor do canal e tal, meu amigo, grande meu amigo também. Trouxe ele aqui a dar uma voltinha na minha, no meu novo carro, no meu 6L, PD de 130. É para ser um vídeo diferente, para não estar só aqui eu a falar, para vocês verem aqui também um bocado da reação dele aqui ao meu lado, daqui da minha máquina nova. Já foi muito bom. Já foi muito bom. Vou-vos deixar, pronto, é um 6L, não é? PD de 130. É um FR de livrete. Está todo de compra, a única coisa que o carro... está quase todo de compra. A única coisa que o carro não tem compra é o aileron e o quadrante. A nível estético, pronto, foi como eu disse, está tudo para a nível de para-choques, está tudo cupra. De interiores tem bancos boca negra, volante Sirocco, manete cupra, tudo está interiormente, WD cupra, está tudo. Agora vamos começar por baixo. Vamos começar pelo que tens calçado, também de jantes, à frente, bora. Jantes tem uma... Obrigado, Leandro. As jantes têm uma Fox com pneus 205-45-16. Tenho o Contact 6. É de origem, tem lá umas bombas do 740 para aplicar, mas não dá nestas jantes, por isso tem que ser com calma. A nível de suspensão, tenho o coilover Jome. Isto não é um carro para ir para fazer track day, isto é o meu carro para brincar um bocadinho, não precisa ter nada aí, coilover de 1000 euros, por isso para o que é chega bem. Pronto, a nível de suspensão, pronto. Tenho barra, tenho tirante. Tenho... Foda-se, como é que chama aquela merda? Agora não interessa, da Power Flex. Tenho... Mais, o que é que tenho mais? Pronto, a nível de suspensão não tenho mais nada. A nível de motor... Coração, que é o que a malta quer. Tenho... Coração, que é o... Tenho cam 272. Tenho firado 100. Injetores firado 100. A nível de... Pronto, de cabeça, tem tuxo. Tem tuxina, a nível de cabeça também é o que tem. Tem radiador de óleo e radiador de gás óleo. O de gás óleo sendo o de origem, aquele baixo do carro. Que eu... Não, ao contrário. Tenho o radiador de gás óleo à frente, o de à frente posto, e o de gás óleo para baixo. Pronto, então, sendo assim, tenho dois radiadores de gás óleo. Apesar que eu não acredito que o de baixo faça grande efeito, mas pronto. E tenho... E não tenho radiador de óleo, que é uma coisa que eu futuramente quero meter. Nível de turbo, tenho um grande bacalhau, tenho um 2265 VK BMW, grande, bem grande mesmo, bacana, aprova muito bem nestes motores, e tenho o IC XXL, tubagens soldadas a tiro, tanto a linha como os tubos de intercooler, e pronto, assim de, a nível de motorização, é o que o carro tem, não tem mais nada a nível de motor e está a apitar bem. Tem 300, fez 3 medi agora, o carro apenas está a fazer 2.6 de pressão de turbo. Fiz, medi 313 cavalos e 560 de binário, se eu não estou em erro. Tenho, a nível de bloco, tenho o bloco stock, tanto como a nível de pistões, bielas e cilindros, está tudo stock. A nível de cabeça, tenho cabeça trabalhada na parte de emissão e de escape, tenho válvulas maiores. ...540 de binário, alguma coisa assim parecida. É para melhorar, porque isto tem material para fazer mais, mas por enquanto assim está duradouro e está resistente. Está fiável. Está fiável, yeah. É um carro que eu estou espantado, não toca nem no óleo nem na água, nem carros do aço, não, pronto, para andar, costumam andar sempre com bons andamentos, normalmente
costumam sempre tocar um bocadinho no óleo, um gajo de vez em quando lá tem que ir acrescentando. Este carro não toca no óleo. Uma coisa para na nave. Resumindo, está um grande canhão. Yeah, o carrinho está fixe, não está. Epá, está como a malta gosta. Não, dá para melhorar, dá. Ah, tem caixa de 6 FJW. Super, hiper, mega longa, parece que nunca mais acaba. Pronto, a nível de interiores, eu não disse, tenho o teto estofado a preto, tudo, balas, tudo preto. O carro está mesmo, fixe, nível de interiores. E pronto, o que é que eu... A gente pode pôr aqui uma curiosidade, que desde que conheço todos os carros, é o primeiro que tem teto, claro, é o primeiro teto, uau! Está mesmo bom! É uma curiosidade. Inspeção à parte, já. O que é que eu gostava de fazer neste carro? Como eu já disse, gostava de ter um radiador de óleo. Vai ser a minha próxima aquisição. Vai em meia hora, isso é como tudo. Eu deixei para aqui.
primeira vez que eu estou a conduzir, por isso, lá está, isto não dá para falar muito, é só um cheirinho, passe lá meu senhor, faça favor, deixe. Nada. A embreagem aqui é muito definida. É rígida, é. Ui. Isto não se escapa. Aqui de maduro. Bem, mais. Olha aí. Está a andar a pendurar, a sensação é outra. Puta. E acontece. Não, isto é outro mundo. Yeah, estes motores são muito fixos. Ai, que falha. Bem, o nível de quadrado, o que é que achas? E o carro, pronto, como tu sabes, és meu amigo, o carro não está ao máximo, né? Mas a nível de quadrado, o que é que achas? Puxa bem? Eia! Bem! E o carro puxa bem. Brutal, maluco! Agora vou deixar o meu amigo Leandro estar aqui um bocadinho mais à frente, num sítiozinho descampado, onde não costuma estar ninguém. Um grande arranque de segunda, que ele vai arrancar de segunda, para ele ver como é que é a pressão. Terceiro. Para ele ver como é que é a pressão disto. Agora paras aqui. Segunda. Agora se levantas da aceleração. Tá bom, tá bom. Abre o vidro, sócio. Só um bocadinho nada de segunda. Isto manda-se logo lá para cima, esquece. Malta. Eu não queria fazer um grande... Pronto, queria deixar ele sentir isto, não é? Mas eu não queria fazer muito tempo, porque como vocês vão ver, a gente ali no início das gravações deu ali um arregaço, PUM! Arrebentou tudo o intercooler. Vocês vão ver no final a melhor parte, por a minha é cara. Que, por isso é que vocês estão a ver que o vídeo estava um bocadinho mais dia, agora a última parte um bocadinho mais de noite. Mas é isso, malta. Está visto o que havia para ver, ele já experimentou. E vai para cima, vai por aí. Isto como é lógico. Vai ser visto muitas mais vezes, porque isto é só torres de meia-noite, com este senhor aqui. Ai, agora esquece, olha esta, agora esquece. Querido, o quê? Oh, cu. Parece GTI. Malta, é isso. Prontos. E pronto, já falámos também do teto. Já falámos tudo, mano. Já falámos tudo. Está aqui um vídeo do meu novo carro, espero que gostem. Sigam-me na página do Instagram, que eu muito brevemente estou a pensar em fazer um encontro. Um grande encontro aqui da MS Redline, na Margem Sul, aí com a malta toda, para convivermos, unarmos grandes asos, uns eventozinhos, uns desafiozinhos, uns challenges, tudo aí como deve. E é isso, malta. A maior parte é ser gravado. Claro, de me fazer um vídeo com vocês, tudo como deve de ser. Prontos, malta, quero agradecer a todos pelo apoio que vocês têm-me estado a dar. O canal está a correr muito bem. Vamos continuar assim, muita fé nisso. Muita fé. E obrigado. E malta, fiquem atentos. Vêm novidades em breve. Temos aí grandes máquinas para gravar. Não se esqueçam de subscrever o canal, partilhar os vídeos com os vossos amigos e isso tudo. Portem-se bem, malta. Tchau. Oi, tudo isso aí. Outra vez? Brincas, tem que andar padrada, puta. Foda-se!